Fala pessoal, beleza? Oi, marmotinhas lindas! Estamos aqui de volta para mais um episódio de Minecraft Espanhol Story Mode. E dessa vez nós vamos atrás de Ruben. É que a gente já falou com eles, né, Dada? Já. Não sei o que aparece. Vamos falar com Ruben, que mais uma vez saiu correndo porque é uma mala sem alça que não respeita a gente. Vamos lá, Ruben. E lembrando, se vocês gostarem, larga o like de vocês, né, galera? Porque deixa a gente bastante feliz. Com as nossas três Witherstorm. Ai, como nós é demais. Mas é três. Arrumem aqui, arrumem aqui. Rubenzinho. Nunca mais, tá bom? Bonitinho, que toy. Coisa mais linda. É, muito fofinho, ele né? Ele é muito cotinho. Prefiro a Lilica, mas você é bonitinho também. Não quero perder-te. Não quero perder-te. Não quero perder-te. Não quero te perder, entende? Anki! Sei que você fugiu antes, mas as coisas são diferentes agora. Já perdemos muita gente, porquinho bonitinho. Nosso grupo está se desfazendo, a ordem fracassou, o mundo precisa de nós, Ruben. Exatamente. Ruben se lembrará disso. Roca Madre é Bedrock. Roca Madre, nossa. Roca Madre. Roca Madre, gente, aprendendo espanhol com Minecraft. É muita pressão pra só uma pessoa e um porco. Vocês vão conseguir, gente, vocês vão conseguir. O que aconteceu? É o cara que tá... Quem ele tá falando? Não sei. Ele tá falando com o coiso, não é? Deixa eu ver. O Soren tá no meio da bagunça. O Soren tá no meio porque ele tá falando com o Ivern, tá? Me escutar. O quê? Aqui, ó. Por que estás aqui? O que você tá fazendo aqui, Ivor? Come to lock me in another room? I came to offer my help. O quê? He's been following us. Ele está nos seguindo. It's not like that. You need to hear me out. Não faz a porcaria agora quer dar uma do agora vem quer dar uma do gostoso. You are all in very grave danger. Vocês estão em muito perigo. Obviously. The Witherstorm isn't acting randomly. It's following Eita, Jeová. Por quê? Por que o Greibio? May have programmed it to follow. Eu programei ela para seguir o amuleto. É, isso explica muita coisa. Ele é meio mal, né? Isso explica algumas coisas. Deixa eu pôr isso aqui, vai. Por que que tá nos seguindo, né, seu malão? Gabriel wasn't even with you until it attacked Boomtown. I have the amulet, Ivor. Pois I have all along. Seu cabeçudo. I didn't know. Jota. Ivor, you fool. You created a monster that's following Jesse, and it's only getting stronger. You don't think I realize that? Nothing can stop those things. Nothing even hurts them. Tem que destruir o comando de bloco, gente. Except Enderman. Olha os planos chegando, gente. Os planos loucos. Até coço o cucuruco. Podemos destruir os Endermans são... Aqui, vamos para o X, vai. É verdade. Muitos deles trabalhando junto, poderiam destruir por completo uma Tormenta Wither. É promissor. O que eu faço? Isso é possível? Tu poderia coordená-los? Vamos ver. Tu poderia coordená-los de alguma forma? Fazê-los atacar de uma única vez? Ele acha que ainda tem o suficiente na fortaleza dele. Isso é legal. Isso são suas ideias, Lucas. Nossa, cala-te, Ivor! Por uma vez! O Tony tá meio bravinho. É? Fica bravo, né? Dá um tapa na cara desse cara. O pistol. Eles seguiram um amuleto. O que? Vamos para esse aqui. Sim. É verdade. É verdade. Fazer ela seguir a gente mesmo pra fortaleza. Mas ele não caiu num portal, gente. São 3 bichos gigantes. Os tormentos não estão Enderman. É verdade. Mas não dá pra reprogramar ele, gente. Dá pra. Muda o código. Posso ter uma solução? O quê? A Ivor?
You mean stole it? Você roubou. I created a backup plan, just in case. Well, I'd say just in case. Sabe como destruir? Sabe como destruí-lo? Fala logo. Qual? Fale logo. Desembuste. Que maneira? An enchanting book. One that contains the power of the command block itself. Use to enchant a weapon. And you'll be able to smash the command block to bits. Encantar uma arma com um livro para destruir o comando. Nossa. OK. Poderia resolver os nossos problemas. O que estamos esperando? Vamos pegar este livro. Livro. Só um probleminha. Está no meu laboratório secreto. O que é muito longe. É o lugar mais longe que uma pessoa pode andar até ela ser completamente. Até fez um barulhão, né? Ele não terminou de falar. O que está acontecendo? É o bicho que tá vindo pra cá. Ah, claro, tá seguindo, Tá seguindo, né? Nós, né? Seguindo o amuleto por causa daquele pasteludo. Então, né? É verdade, sempre vem. Não vai falar a verdade? Tem um plano. Vamos falar. Tem um plano. Ivor's secret laboratory to try and craft a... Ivor, it is good to see you too. Ai, que gosto de ver você dar um tapa na cara desse cara aí. Ivor figured out the Witherstorms are drawn to the amulet, so we're gonna lure them back to Soren's fortress and destroy the command block with a super weapon. Exatamente. You figured all that out just now? Você descobriu tudo isso agora? É, mais ou menos. Concordo, temos que andar. Bate muito papo, pra coisa inútil. Vamos seguindo, gente. Vamos. Agora esse cara vai estar no meio da equipe? Não gostei. Ele vai. Não gostei. Eu fico com isso por quê? Você pode se matar. Vou fazer isso. Você deixa com o Axel, meu amor. Deixa ele feliz, tadinho. Se eu não confiar nele, ele fica triste. Mas pode ser que ele morra. Mas... You just go make that super weapon. I'll meet you back. Faça a sua super arma, eu vou voltar à Fortaleza do Soren. Mas o cara vai seguir... Ah, tá entendendo. É, vai seguir ele que tá com o muleto. Sim. O Grabiel. Ok, muito bom, obrigado. Ele tem muito cara de porquinho, né? Eu não discordo de você, porque se fosse você, dá um tapa na cara. E o Lucas tá lá fora. Todos tenham cuidado. É verdade, se cuidem. Muito obrigado, tomarei cuidado. Cara, faz uma sobrancelha aqui no meio só pra separar, assim fica mais fácil todas as expressões. Agora que eu reparei que ele é monocelho. Pois é. Sério? Sério. Toca. É nosso toque secreto. Parabéns, agora estamos mais amigos. Tá bom. Vamos na fortaleza então, gente. Ah, não, se eu te ver primeiro. Vai morrer, Excel. PowerPoint. Essa piada é pronta, né? Nossa, horrível. Telltale Games, a presença nossa agora, que já tá quase no fim, eles vão fazer a introdução. Ah, que bonitinha no cavalo. Que bonitinha. Ah, eu queria colocar a Lilica no meu cavalo também. É verdade, deveria ter essa opção, né, de colocar a sua... Você se vê que agora tem a opção em 1.9 de colocar um bichinho no barco com você, né? Muito legal, né? Mais rápido. Podemos ir mais rápido? Tadinho, os cavalos estão levando uma linha de gorda aí. Onde o Axel se meteu? É verdade, cadê o Axel? Como assim, cadê o Axel? Ele foi pra... Não, ele falou no Axel. Eu sei, mas... Enfim, né? Minecraft, Olivia, está Story com probleminhas. Mode. Episódio... 4? 4. A musiquinha é legal? A musiquinha... Mas vou ficar cantarolando por cima pra não vir querer dar flag em mim por causa da musiquinha flag, boba. Não quero saber. Tan, tô vendo, mamãe. Eu canto com a boca e vejo com o Zai. Ai. Ela tá ficando queimada de sol já aqui, ó. Bem faroeste esse pedaço, super, né? Esse caminhandão com o cavalo. E não é poderia faltar muito. Não pode faltar muito. Ainda falta muito. Ele falou, já não falta muito. Ah, sei lá, mano. A bagulha deve ser longe pra caramba. O que é isso? Bloco de gelo? Nossa, vocês me dão de outro bioma. Como que é aquelas coisas lá de floresta de gelo? Ah, eu sei, mas eu não sei o nome. É lá.
muito bonito. Florzinha no chão, o cavalo vai pisar em cima e estragar. Ou dormindo ali, safado. Dá um tapa na cara desse homem. Meu desejo, eu só vou ficar feliz quando alguém dá um tapa na cara desse cara. Verdade. Deveria ter essa opção, né? Ah, devia, né? Estapear a cara de Ivor. Mas deve vai que ele deixa de ajudar, porque ele é bem chato, né? A gente precisa da ajuda dele, querendo ou não. Depois que tudo acabar, por favor. Depois que tudo acabar, a gente estapeia a cara dele. Exatamente. Nossa, olha. Nossa, que bonita. Isso não existe no Minecraft. Não, né? É uma jungle mais simples. Ah, mas jungle mais Ruben, não. Acorda. Cadê? Deixa ele dormir, ele pode. Que fititinha. Parece um pântano. É. Mas é uma jungle. Ah, por isso que não por. Já chegamos. Antes de chegar, a gente chegou, Jesse. É, quando a gente chegar, a gente chegou. Ô, gente, esse cavalo vai morrer daqui a pouco, ele tenta andar. Ah, a câmera bateu na árvore, ficou. Você viu? Enroscou na árvore a câmera ali. Já acabou o jogo, mamãe. Acabou o jogo. Já. Ah, eles estão tipo num pântano agora, assim. Ina Land Far Away. Conquista. Muito obrigado. A gente vai encontrar o Shrek, hein, mamãe. Não, que eu me lembro. Parece que estamos andando para sempre. Para as Farlands. É verdade, a gente está indo para as Farlands, então. Caramba, que legal. Campanha, a gente tá indo, é com medo. Ah, escutado sobre esse lugar. Eu já escutei sobre as Farlands. Elas ficam bem no limite das coisas, onde a lógica cede ao caos. É um lugar perigoso para visitar. E um lugar ridículo para construir um laboratório. Ah, mas esse cara é um ridículo, né? Espero que você verá. Vamos ver que laboratório que ele fez. Não. Não olha pro... Estou morrendo de fome. Devemos voltar. Ah, agora a gente já tá aqui? Ah, por favor, né? É verdade, os pontos são perigosos. O que, que eu posso pôr? Descansar por um minuto. É bom descansar um pouquinho, né, gente? Gente, pega aí, tira umas árvores, pega umas maçãs. É verdade. Pesca. Ah, a Farlands está logo ali, ó. Quer dizer, depois do pântano. Come um sapo. Tem um porquinho ali. Cadeira. Deixa eu vir conversar com eles aqui. Oi, grupo! E aí, gente? Tá tendo... Essa pergunta idiota que ela faz. Na verdade, não. É sempre, né? Tipo, mesmas perguntas. É, Jesse. Você tá vendo que todo mundo tá todo ferrado, tá todo mundo triste. Querendo ir embora. As pessoas comem inúteis quando tô com fome. Eu devo concordar com esta sua afirmação. Por mais que eu não queira. Aí vai caçar comida, fia. Por mais que eu não queira, eu devo concordar com essa sua afirmação. Eu sou muito inútil com fome. É... Explorar. Tierra del Pântano. Eu não apertei pra você ir, mas ok, né? Tierra del Pântano. Você não tem um peixe aí caído no chão pra pegar? É, vai ter um peixe caído no chão pra eu pegar, porque é assim que funcionam as coisas. Olha ali, ali ó. Uma patata. Uma patata. Uma patata. Uma patata. Seria uma batata? Não, é uma patata. Potato? Patata. Uma batata, sério? Uma batata. Aqui tem outra patata, tem uma casinha ali. Nossa, tá roubando a plantação da casinha, meu amor. E nem tá replantando, hein? Ali tem um monte de coisa nascendo. Tem, mas tá nascendo. Encontrei, amiga. Relaxa aí. Vai ver na casinha primeiro. Ah, não sei, mal. Ela falou que ela tem que levar pro grupo. Mas tem duas batatas. Mas vai que dá ruim. Cabana de bruxa. Não vai. Eu vou levar de volta pro grupo a minha comida. Depois que o grupo tiver Faz alimentado. Louco. Faz louco. Mas tem duas batatas. O que vai fazer com duas batatas? Ele devia no meio. Come. O problema não é meu. O cara não vai fazer com as batatas. Também que vamos fazer com a batata. Água do pântano, explorar. Dá pra ir pela água não, também. Não, calma, não. Deixa quieto. Deixa eu ver aqui, ó. Grupo. Dar batata. Dar batata. Vamos ver. São três pessoas. Vejam o que eu encontrei. Uma batata, incrível. São duas batatas. Pelo menos é comida, é verdade. Mas uma batata. Falar, vamos ver. Felizes agora. Não? Duas. Oink. Oink. Ele come cenoura. Dá batata, mamãe. Dar batata. Vamos dar batata. Agora você cala sua boca. Faz comer essa. Axel. Nossa, ela tá bem pior de memória do que parece. Acho que ela tá bem inútil. Ela tá bem com fome.
Nossa, ela tá bem loucona. Você vai ter que ir pela água agora. Eu vou ter que ir pela água agora, provavelmente vai ter mais batata aqui. Ali. É, eu já peguei duas, talvez eu pegue mais duas. É, foi pra você também, né? Sim, mas pra mim vai ser a última, provavelmente. Ali é uma ali. Batata. Patata, vamos lá pegar. Ah, tem outra ali. Tem outra patata ali. Legal que tem umas batatas espalhadas de forma totalmente aleatória pelo aqui terreno. É assim, bruxa, né? Coxa, uma patata. Uma patata, plantada de forma totalmente irregular, é, né? Ela não sabe muito bem fazer plantação, nem toda bruxa. Uma batata. É uma boa fazendeira. Exatamente, concordo com você. O que é isso daqui? É uma patata. Um bolo na casa da bruxa. Vixe, mas isso aqui tem. Ah, tá lá? Four não, tem four não. Não, ao filho. Todo, né? Eu já tenho quatro batatas, porque eu já dei duas pra eles e agora... Ah, tem uns legumes, cogumelo. Uns cogumelo, mas não ficou clicável. Ih, acabou a batata, eu acho, mamão. Acabou a batata, eu vou voltar lá. Não tem mais batata aqui? Tem, mas não nasceu. Tem, mas não nasceu. Por que tem batata não nascida? Eu não quero batata não nascida, eu quero batata nascida. Eu vou voltar lá, vou levar mais essas batatas, ver o povo que reclama e depois a gente vai pra casa da bruxa ver o que vai dar de ruim. Vai. Porque de bom não vai, né? Não vai. Ah, dá batata agora pro... Falar. Vamos ver o que eles vão falar agora. Tem que dar pro Soren agora. É, alguém quer me ajudar a buscar? Ficamos com o cavalo. Cadê o Ivor? Ligeirinho, dar batata. Eu sou trazedor de batatas. Trazedor daí e fala. Cadê o Ivor? É um calamar. Por que teria um calamar, uma lula? Calma aí, não torra muita paciência, não. E agora, eis que chega a vez. Eu vou por aqui ou vou por ali, amor? Por onde eu vou? Pelo caminho. Pelo Sierra caminho? De pântano. É mais fácil fugir, né? Ah, você não gosta, não confia na água. Na água, a água no Minecraft é muito fácil de fugir. Pra lutar contra... Creeper. Mas bicho que é um pouco mais distância, não é legal. E a bruxa vai ficar tacando poção em mim. Vai. E eu vou tacar fogo na casa da bruxa com meu Flint and Steel. É uma boa ideia. Por quê? Porque eu sou mau. Isso aí. Cabana da bruxa. Por que vamos é lá caminho? Então. Por que tem que ser pela cabana da bruxa? Eu posso pro outro lado? Eu posso pro outro lado. A vida não é assim, amor. A vida não é assim que funciona. A gente não escolhe as pedras do caminho. Tá errado. A gente só escolhe pra fazer nossas escadas. Eu devia escolher o caminho uma longe. Cabana de bruxa. Ah, aparece agora, né? O demônio. Nada de bom que tá chamando a pessoa. É verdade. Um bolo. Você vai roubar? Quem? Amor, escolhe obeia. Não entrar, tá bom? Já comeram batata. Tem muitas batatas por aí. A bruxa lá, ó. Amor, se for pra escolher entrar, não entra. Sim. Vamos voltar. E eles conhecem esses swamps far better than I. Ai, mamãe, não sei. Ah, tá. Vamos sair daqui. Mas o pessoal vai ficar com fome mas agora. Mas eles comeram batata. Não comeram batata. Não tem batata pra todo mundo. Agora vai falar pra eles, com vontade. Droga. Mas não importa. Tem uma bruxa nearby. Nós vimos ela creepando pelo swamp. Meu Deus, que susto. Poção. Ai, ela apareceu já. Ai, que droga. Vai ter preparado o bolo, pelo menos. Cuidado com as pociones. Ai, ah. Desviei. Mata essa nariguda. Eu desviei. Tudo bem que não apareceu o botão. Não apareceu o botão, mamô. Desviei. Agora você toma na sua cabeça. Ah, que bom. Ah, vai, agora vai esquele... Caramba, velho. O cavalo velho. Fugiu. Ai, meu Deus. Nossa, a gente tá muito ferrado. Mais uma... Oh, bruxas e esqueletos, uma combinação mortal. É bem ruim mesmo, mas... Nossa, super, né? O que nós temos que fazer? Não sei. Correr. Eles nos viram, vamos seguir. Mas a gente é mais rápido que eles. Será? Ou não? Isso, fica. Ninguém. Vai, não tem tempo pra discutir. Corre, deixa ele aí. Ele falou que tá logo ali na frente, eu acho. Nossa, olha. É verdade, ele é bom do arremesso das poções. Ah, vamos, gente, corre. Tadinho do Ivor. Ah, mas eu espero que ele sobreviva, porque a gente precisa dele pra ajudar a gente, né? Acho que os despistamos por... Por uau. Chegamos nas Farlands. Chegamos. O que é isso? Farlands. Farlands.
Como se estivesse na beirada do mundo, mas é. Estamos na esquina. Farland. Ah, ali é a base do cara, tudo cheio de glowstone e tal. Não é natural daí, né? Por mais bugado que o bagulho seja. Nossa, por que tem pedra Farland. Na árvore? É verdade. Aí ele pega o bolo, né? Oink. Tá tenga, tá rubem, pedi tenga que tá aí. Será que tem comida no laboratório, chato? O que é essa coisa? Vamos falar. Monumento ao próprio caos. O que eu estou olhando aqui exatamente? Isso é um natural fenômeno. A intersecção de duas das grandes muralhas que formam a boundary do nosso mundo. Interessante. Muito poucos já viram isso em pessoa. Nós somos uma delas. Como ele vive aí? Vamos perguntar isso. Construir um mundo de lã dentro do fim. Que é que você fez, né? Porque você é louco. Ele só vem aqui fazer as suas investigações mais secretas. O Ivor está escondendo, é extremamente bem protegido que ele está escondendo aqui. É, deve ser mesmo. Pô, gostei Sim. do shaders, cara. Tá bonito. Mas vê que a sensação é as coisas de acho que é por aqui. É, eu acho que é por aqui também, né? Porque... É verdade, eu também. Mas eles não estão. Vamos, gente. Vamos seguir adelante. Adelante. Adelante mais um pouquinho. It came from outer space. Cara, isso dá o nome de uma música. Came from outer space. Isso é um labirinto? Ah, espero que não. Parece que sim. Não devia ser. Ah, meu Deus. Poderia ter perigos inimagináveis. Eles vão com um comando de bloco, mano. Que droga, não ia ter deixado. Todo mundo tem uma opção de chance de ver isso. Cadê ele? Onde precisa dele, né? Tem que haver outro caminho. O que que eu vou pôr? Vamos pôr, busquemos outro caminho. É verdade, não podemos entrar no labirinto do Ivor, porque ele é louco. Vamos procurar outro caminho. Melhor decisão do dia. A Olivia é meio malinha, né? É um pouquinho. Enfim, galera, mas de qualquer forma, a gente vai fazer essa exploração no próximo episódio. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, larga o like aí. Tivemos uma excelente aula de espanhol hoje. Um grande abraço pra todos. Falou, gente. E fui. Um beijo, galera. Até o próximo vídeo. E arriba. Tchau, gente.